gravar um pouquinho aqui para vocês, explicando como operar e manusear o elevador para o portador de necessidade especial para o DD. Vem comigo. A abertura da trava, ela é manual, a mesma coisa que o bagageiro. Para destravar essa porta, é a mesma trava, o mesmo botãozinho de trava que destrava lá na cabine, a porta da cabine também. Puxou ela. Certifica que ela vai travar. Nessa trava aqui, ó, tá travada. Para manusear, ele tem esse cabo de aço aqui. Você tem que puxar esse cabo de aço e acionar essa alavanca vermelha para cima. Acionada, é só puxar a cadeira até ela fazer a trava. Certifique-se que ela está travada. Beleza. O controle para manusear o elevador se encontra dentro dessa bolsa aqui embaixo. É muito simples. Ele tem on e off. Para começar a operação, se certificar que ele está no off, girar para o on, posição de ligado. Aqui também é muito simples. Para descer a poltrona para o cadeirante poder acessar, a gente vai segurar esse botão verde pressionado. Esse é o máximo que a poltrona chega, visando que tem aquele limite da altura da plataforma. Então, a gente perde um pouco dessa altura que estamos tendo aqui hoje. Ou também você pode acionar a suspensão para descer um pouco também do carro e a poltrona ficar mais próxima. Aqui os descansa-braços, eles são ajustáveis, né? Sempre que colocar o cadeirante aqui, fixar o cinto de três pontas. E o cinto do abdômen aqui também temos embaixo. O porta-pés. E sempre passar aqui essa fita com velcro nas pernas. Tudo para segurar que ele fique bem seguro na poltrona. Feito isso, baixe-se os descansos de braço. Para voltar também é muito simples. Só segurar o botão vermelho pressionado. Guarda o controle na posição de off na bolsa, cola com o velcro, pressiona novamente aqui, puxando o cabo de aço em paralelo e gira a poltrona novamente. Feito isso, certifica-se que ela está fixa. Detalhe, se tentar puxar a porta, ela não vai vir. Tem a trava aqui de segurança aqui, ó. Puxou, acionou ela, a porta volta novamente ao normal. Só fechar aqui, uma boa viagem.